a Citânia de Sanfins. Conforme muito bem disse o arqueólogo Dr. Armando Coelho, trata-se da capital castreja. E porquê? Talvez por um motivo mais óbvio, pela sua enorme dimensão, estamos a falar de uma área de 15 hectares, e sobretudo pela importância política que teve naqueles tempos remotos. Estamos a falar então de castros. Castros como ruínas ou restos arqueológicos, localizados os povoados de cima dos montes e que datam de um tempo da pré-história, no final da Idade do Ferro. E Citânia, porque de facto era uma cidade. Aqui chegaram a viver naquela época, no seu período de maior ocupação, falo de 200 anos antes de Cristo, com a vinda desses povos celtas da Europa, e que vieram aqui invadir umas tribos, não é? Uns íberos. Depois vieram mais tarde os romanos, e que aqui estiveram, grosso modo, mais de 200 anos depois de Cristo. E se somarmos o perímetro delas, de todas as quatro muralhas que fazem parte da nossa Citânia, teríamos cerca de 3,5 km. Grande parte das construções são de planta circular ou redondas, e outras de maiores dimensões, retangulares ou quadrangulares, são do período romano. E de acordo com as escavações, demos conta, portanto, do balneário castrejo, que revela que se destinava para aquilo que se chama banhos. Os banhos hoje considerados tipo sauna. Na parte central, onde está uma reconstrução, o núcleo familiar, onde é possível o visitante verificar como é que vivia uma família extensa. Estamos aqui no sítio mais alto do concelho de Passo Ferreira, concretamente a 575 metros de altitude, junto ao marco geodésico. Um dia que passe aqui pelos lados de Passo Ferreira e venha aqui à Citânia de Sanfins.